Meu Deus, grande, hein? Tá doida, muito bonita. Nada, hein? Muito bonito. Aí, galera. Aí. Tem até peixe chinelo. Fala pessoal, beleza pessoal? Pessoal, estamos aqui para mais uma pescaria, ó. Chegamos com o carro hoje aqui perto aqui, ó, do rio. E tá logo ali, não sei se vocês estão vendo. Paramos aqui na sombra, muito vento. Vamos fazer uma boquinha aqui, né amor? E pra nós correr ali pra pescaria. Então uma musiquinha de fundo ali, mas não dá nada não. Coisa linda. Aí. Pessoal, vou falar pra vocês, tá quente, tá ventando, ao mesmo tempo na sombra tá frio. A gente não sabe onde para. Olha lá. Acompanha aí, pessoal. Canta pra nós aí, rapaz. Canta aí, pessoal de ver. Ah, garoto, canta de novo. Canta de novo, rapaz. Aê, garoto. Ah, bem que eu te vi também. Muito vento, pessoal, mas a primeira tarrafiada seca foi. Ó, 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 ó. Já deu bom, meu pai. Já deu bom, galera. Eu pensei que não ia pegar nada. Eu também achei. Ó, já começamos bem. Aí. Pessoal. Vai até tarrafiar de novo ali? Não, agora não manda. Ó. Tá bom. Meu Deus, olha que linda, gente. Com esse vento forte, né, pessoal? Onde de vez em quando você tem uma baixada para quebrar mais o vento. Tá. Só aí, mostra só a coisa dentro. Cuidado, amor, ela vai escapar. Olha! 2! Essa aqui eu vou soltar que tá menor que as outras. Aí, galera. Foi pra vida. Rosada. Ah, tá mijando. Só, ó. Tem grandinho ou pequeno. Vou ficar com a grande. Pequeno. Vou soltar aqui, né? Seco de boi lá.
Nós temos companhia. Pequenininha, pessoal. Dá pra ver. Escapou? Ai, que susto. Pensei que escapou. Meu Deus, ela fez um barulho. Fez um barulho que eu achei que tinha escapado. Olha que bonita. Puxa o bote pra cá, amor. Oi. Oi, quase que eu tropecei aqui na bosta. Coisa linda. Vai tarrafiar aí de novo? Acompanha aí, pessoal. Pescaria aqui é peixe na rede da tarrafa. Pedaço de pau agarrado junto. Para não dizer que não veio, né? Dá pra ver. Veio pra vida.
escapou, né? Não é essa não. Tem duas. Duesinho. A maior escapou então, né? Escapou, veio batendo. Ah. Pronto, não atrapalhou. Cadê? Eu também tô querendo saber. Escapou. Aí! Eu vou dizer que sim. Vou comer ela, pessoal. Vai levar. Tá bom, o tamanho tá bom. Não tá tão pequeno não. Pequenininho não tá não. Nós damos já mais de 50 metros. Nossa! Isso aqui é grande, mano. Nossa! Meu Deus, o tamanho de lapa, pessoal! Meu... O tamanho, gente. Olha aqui, mas... Ai, meu Deus! Ai, Jesus. Pessoal, tá ventando muito. Eu não tô aguentando não. A cabeça tá enfocada. Ver se diminui um pouco. Hã? Eu ficar aqui assim. Olha. Acertou. Acertei no copo. Ai. Cadê a outra? Essa aqui tá boa pra levar, menina. Aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Ah, não é pequeno. Ó. Vai pra vida. Vai lá. Pessoal, agora vocês acompanham que a pescaria vai começar ali, ó. Deus abençoado. E o coroa é bem, viu? É o que, amor? Você queria passar por fora? O coroa tá vendo, ele vai acabar com o peixe, ó. Ai, Jesus. Bora, amor. Tô indo. Opa, já subiu uma cá em cima. Opa! Tá batendo. Olha, bem que você falou, hein? Bem que você falou. Caramba, ela rodou, tá rapidinho. Ah, será que escapou? Poxa. Foi a cará. Ih. Cogido. Olha! Parecia que era maior. Veio duas. Não, veio duas, tá bom? Essa vai pra vida. E essa vai pro meu Balde. cadernão. Oi. Pessoal, foi, hein? Adentrar aqui, ó. Vou passar pro outro lado. A esposa tá vindo ali. Agora é no matinho, ó. Nós vamos entrar no matinho.
Yep, agarrou aí. Saiu. Nada aí, furou o pé. Ai. Vamos lá. Ah, tá. Nossa, o vento parece que vai arrancar o sujeito do lugar. Nossa, não dá pra entrar ali não. Ó, a abelha aqui, ó. Ai, amor. Vem, vem. Ai, que medo. Essa casa aí, eu acho. É lá em cima? Olha lá, lá em cima. Onde? Lá em cima é lá o quê? Não é cupim. É de cupim, né? Ai, que susto. Ah, mais lá na frente. Tá, olha aí na cerca ali. Meu Deus, já tá acabando com tudo. Salve. Tem? Meu Deus, grande, hein? Pessoal, desculpa a ventania, mas veio uma rosa aqui pra nós, hein? Olha que bonita. Também as que estão saindo só a grande, né? Grande. Só as grandes. Coisa linda, sei lá, mais de perto aí. Tá doida, muito bonita. Nada, hein? Ela é brava, hein? Ai, pessoal, não dá risada não, eu tô com os dedos todo focado. Aí. Tem até peixe chinelo. Aqui, amor. Nossa, tá grande. Meu pai. Olha lá. Tá bom. Ah, fala sério. A outra escapou, ela levantou outra rápido. Poxa. Problema não, você pega ela ali na frente ali, ó. É um tamanho bom, né? Tá. Vem. Tem duas médias. Cadê, mano? Oi? Mordida. Balde e balde.
É, tamanho bom. Essa aqui é da boa. Assim, as que estão saindo sempre, a maioria das vezes é maior. Mas tá bom. Coisa linda, olha. Coisa linda. O peixe tá saindo. Pessoal, vocês estão vendo aí, né? A ventania tá saindo um peixinho. Oi? Meu Deus, tá quase levando a gente. A gente tá rapendo o vento, hein? Ó, como é que se faz, ó. Não barra eu não, rapaz. No vento sou eu. Olha lá, ó, o lapão subiu ali, ó. Só... Ah, meu Deus. Não, foi o pau que saiu de lá. Deu. Tá aí o peixe, amor. Meu Deus, quase que eu perdi o peixe. É, tá aí o peixe. Meu Deus. Eu vi na hora que você chamou. Oi. Que coisa linda. Assim, não tá saindo um monte não, mas as que estão saindo são grandes. Isso, só da rosada. Cuidado, hein? Tá brava, hein? Olha só. Coisa linda. Tá rafiado de novo. Tá Eu nem vi. Tá, tô aqui filmando. Ah, achei que não ia abrir não. Ela ali, ela pulou assim, É, não, dessa vez não saiu. É, soltar essa aqui, ó. Tava agarrando a tarrafa. Vou embora. Nossa! Tem? Vamos ver o nosso. Pode levar, pai. Pegou na cabeça dela. Ui, que bonito. Coisa linda. Muito bonito. Aqui vai pra vila. E essa vai pro balde. De lá. Bonito, hein? Pessoal, veio outra. Aqui, coisa linda. Calma, vou jogar pro lado, ó.
indo, pessoal, pescar. Ventania danada. Aí pessoal, demos de cara com um bocado de abelha ali. Agora nós estamos aqui cortando o caminho para dar uma volta. Ih, rapaz, abelhuda. Aí, Mata Atlântica. Oi, mãe de anu. Opa! E aí, amor, tá boa? Tudo bem. O caminho é aqui, ó. Que voltamos. Só por causa das abelhas. Jesus do céu. Rapaz, esses alunos caíram pro outro na varinha. Casinha João de Barro lá, pessoal. Olha daqui. O sol atrapalhou agora. Olha que voltão temeroso. Não tá aqui. A gente já volta aí, pessoal. Aí, entendendo?
E aí pessoal, acabamos de limpar os peixinhos, ó. Coisa linda, ó. Vai estar até escuro em cada posição. Eu já vou mostrar de perto para vocês. A melhor coisa é a gente pescar e limpar na beira do rio. Em casa agora a gente termina de dar uma limpeza melhor nele lá com a água limpinha, botar um vinagre nele e guardar. E essa eu vou botar com gelo. Olha pessoal, aí aqui ó, tem 2 potes com pedra de gelo aqui no cooler. Aí, essa pedra de gelo eu vou pra você do dia inteirinho aqui, ó. Aí agora vai pra casa, no ambiente aqui bem geladinho. No caso nós vamos lavar bonitinho e guardar no saquinho. A gente até trouxe como se a gente fosse guardar aqui. Acabou que não guardou. Não, mas a gente vai lavar ainda. É. Lavar de novo com a água limpa, porque a do rio aqui não é que tá sujo, mas é bom lavar com a água. O certo é lavar com a outra água, passar um vinagrezinho caprichado. E vai depois tomar um café antes de ir. Fechadinho. Pessoal, acompanha nós tomando um café aqui. Desde já, aquele abraço para cada um de vocês. E o que, amor? Tchau, galera. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. É isso aí. Mas acompanha nós e vamos tomar um café aqui, pessoal. Vamos um cafezinho aqui. Eu vou posicionar aqui. Só o cafezinho nosso aqui, ó, arrozinho, farofa. Ó. E tá balançando. Já. Pessoal, o rapaz pescando nele. Pessoalzinho, né? Tá rápido. Para o peixinho jogar dentro da mochila. Já tá vendo aqui, pessoal, viu isso? Não sei se é por causa do vento ou se é o dia também. O vento também atrapalha. Não em si para pescar, mas para pegar o peixe, né? E já saiu menos quantidade, só que porém é um peixe maior.
pessoal, nós vamos andar. Depois chegar em casa é chão, ainda bem que a pescaria valeu. Chegar em casa, vou botar ele dentro da bacia do jeito que tá ali, na balancinha lá, e vou deixar no final o trechinho do peso total ali na balança. Bora?